começando mais um Você na TV, auditório do Jardim Jangadeiro. Ei, minhas amigas maravilhosas, você, meu amigo, seja bem-vindo, minha amiga, aqui no Você na TV, você do Brasil ou qualquer parte do mundo. Bom, segura, auditório, segura. João, meu xará, 53 anos, ele tem um segredo para revelar para o filho dele. João, entra aí, João, entra aí, João. Bom dia, João. Bom dia, João. Bom dia. João. De João para João. Ô, João, me diga uma coisa. Quer dizer que você tem um filho, Jean, 24 anos. Exatamente. E você quer revelar um segredo para ele? Quero. É verdade isso que você vai revelar? Verdade. Rapaz, não é nada. Não, ó. Espera aí. Não façam isso que ele fez. Não façam. Porque aí, não... Bom, eu não vou dar minha opinião, porque, primeiro que ela não importa, que o problema é dos dois. Mas eu acho que ele tá errado. Minha opinião, mas cada um faz o que quer. O Jean tá aí? Tá aí? Jean, entra aí, Jean. Pode entrar, Jean. Pode entrar. Bom dia, João. Seu pai tá aqui. Que isso? O que você tá fazendo aqui? Que isso o quê, rapaz? Tô fazendo aqui o quê? O que, que você tem aqui pra me falar que você não pode falar em casa, por exemplo? Eu vim aqui expor você pra TV mesmo, porque a gente não consegue conversar em casa, tá bom? Que história é essa? Você não consegue conversar em casa? Não tem diálogo, Jean, com você em casa. Não tem diálogo. Você não deixa conversar. Não tem. Falar em casa? Não tem jeito de conversar com você. Tá vendo isso? Olha que eu saio de manhã, você já tá dormindo, entendeu? Você chega de madrugada, você não faz nada na vida. É, eu chego tarde porque eu tô trabalhando. Eu volto do trabalho tarde. Trabalha no quê? Eu toco música. Ah, toca música é trabalho. É trabalho, sim. É tão trabalho quanto você imagina. Depende do dinheiro pra tudo, cara de pau. Ah, que cara de pau que eu faço meu dinheiro. Cadê seu dinheiro? Então me mostra seu dinheiro. Eu gasto com as minhas coisas. Eu gasto com a minha namorada, minha vida. É muito engraçado isso aí, é muito engraçado. Gasto o dinheiro dele com as coisas dele. Agora o meu dinheiro eu posso gastar com as minhas coisas e com as coisas dele. Porque olha como anda alinhado com o meu dinheiro. Ah, pelo amor de Deus. Porque cadê o seu dinheiro que você ganha em barzinho? Você não ganha nada. O dinheiro eu invisto, e daí? É invisto no quê? Eu invisto nas minhas coisas, na minha vida. Folgado. Só que você não tem um centavo. O folgado é você que não faz nada. Não dá um centavo dentro de casa. Pelo amor de Deus, o folgado é você que não faz nada. Não tem dinheiro pra pegar um metrô, cara de pau. Ah, folgado. As tarefas domésticas quem faz sou eu, tá? Tá, agora essa geraçãozinha aí que quer tudo e não consegue, tá tudo aqui no meu ombro, ó. O reclamão de verdade é você, a sua geração que reclama. Eu reclamo mesmo, porque eu trabalho, dou sustento, dou casa, comida, roupa lavada e você não consegue fazer nada. É, eu vou pro barzinho, vou tocar. Eu vou tocar. Arte. A profissão que é minha? Arte, rapaz. Eu que toco, uai. A profissão é a minha, que levanto cedo e vou trabalhar. A sua não, a sua é só lá. Aliás, você toca mesmo? Você não toca. Eu toco guitarra e violão. Se você soubesse, João, se você soubesse quão complicado é aprender a tocar, você não estaria falando isso aqui, ah, não. Complicado é aprender a andar, tocar agora é difícil. Pelo amor de Deus. O que é isso, rapaz? Ô, João, que preconceito é esse com a música, rapaz? Peraí. Ô, Jean, muito obrigado por ter vindo, bom dia. Eu vi que você já entrou estressado com seu pai. Me diga uma coisa, você é profissional da área de... Você toca que instrumento? Você é músico? Eu toco guitarra, violão, eu toco em parzinho, mas às vezes... Então, mas é uma profissão. Sim, profissão, é uma profissão. Lógico. É uma profissão que aliás, não dá nada. É uma profissão. Como? Tá vendo? Ele não respeita. Como não? Depende do tipo de músico. Depende. Realmente, no Brasil, o músico, instrumentista, ele é muito mal valorizado. Isso sim. Agora, é uma arte muito bem remunerada na Europa, nos Estados Unidos, tanto que muitos artistas brasileiros que são instrumentistas tiveram que mudar do país, né? Porque a música é uma coisa maravilhosa, a música é fantástica. Queria eu tocar... Ó, meu sonho, por exemplo, era tocar violino. Eu acho o violino um som maravilhoso, né? Guitarra, meu sogro, por exemplo, toca violão muito bem, toca pandeiro muito bem. Agora... eu não entendo nada de música, eu tô zero à esquerda. Gostaria de instrumento, né? Não toco nada. Mas eu acho que, né? É complicado esse preconceito, né? João. Não é preconceito, João. É o seguinte, fala que toca. Faz 24 anos, tem 24 anos. Há 4 anos, fala que toca em barzinho. Há 4 anos eu não vejo nada de dinheiro dele. Mas o cachê, entendeu? De barzinho não é muito rentável. Então, mas... Infelizmente, vai, né? Não era melhor ele estudar, fazer alguma coisa? Porque eu trabalho na área de imóvel. Vai fazer uma engenharia e trabalha junto comigo. Depois vai pro barzinho. Agora quer se sustentar com o barzinho. Aí sobra para mim, eu que tenho que pagar tudo. Não, eu até concordo com você. Aí não tem jeito. Agora, você não estuda nada, Jean? Não. O quê, meu? Devia. Não, eu quero estudar música só. Não, eu confio. Até para estudar música, precisa falar idiomas.
precisa ter um curso universitário. Não é assim também. A não ser que ele nasceu com o dom. Mas mesmo que nasceu com o dom, a música é uma arte, como medicina, por exemplo. Quanto mais você sabe, mais você tem que aprender. Então, tem que estar sempre estudando. Música tem que estar sempre estudando. Mas o problema, a minha profissão tá a mesma coisa, não tem essa. Mas então, eu costumo praticar, eu vou... Ele quer dizer, estudo normal. Estudar. Você parou em que ano da escola? Eu terminei o ensino médio. Só ensino médio? Só você não fez a parte de cursinho, essas coisas, nada? Não. Nada. Não, aí que é complicado. Aí que é complicado. Ó, quer viver de música, mas acha que vai cair do céu. Diploma não é sinônimo pra uma pessoa ser bem-sucedida. Não, João, mas vive de sonho. Essa geração Mas vive que é de bom sonho. Ter um curso universitário, é bom. Essa ajuda. Geraçãozinha dele aqui vive de sonho. O que é que ele quer? Eu tô lá tocando um barzinho, vai que daqui a pouco um produtor me vê, eu tô famoso. Não é assim. É assim, não sim. Não é assim, não. Também pode ser. Meu amigo começou a fazer show profissional assim. Ah, quantos anos que ele vai ficar esperando um produtor cair do céu no colo dele? Você acha que é de Jean, a profissão de músico, de artista em geral, ela depende de muito esforço, muito suor, muito trabalho e da sorte. Se não tiver sorte, meu amigo, esquece. Não, mas a culpa a sorte é fundamental. Então, o talento é fundamental. Não, apesar que a gente vê muita gente sem talento fazendo sucesso. Mas eu admiro o talento. Eu admiro um talento que ele tem, viu, João? Admiro, de me sugar, de tirar o meu dinheiro. Isso ele tem talento. Você que é verdadeiro, Você é outro talento. Eu sou obrigado a ver com esse cara. João. Ele se recusa. Você trabalha com o quê mesmo, João? Eu trabalho com venda de imóveis, João. Tem que sair de manhã, tem agenda. Venda de imóveis? Isso. Não é fácil, não. É batalha. É, às vezes toma uns tomos. A área de vendas em geral é complicado, né? É complicado. Ainda mais com a crise mundial que tem aí, né, meu? Caiu bastante. Entendeu? E você tem que bancar tudo. Tem que bancar tudo, porque não sabe fazer nada. Se deixar sozinho... Entendeu? Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Porque assim, tarefa doméstica sou eu que faz, né? Você faz, né? Ah, gente, agora a tarefa doméstica não faz. Roupa que tem que dobrar, sou eu. Fala que... A louça que tem que lavar, sou eu também. Comida nem se fala. É o belo do folgado. Você trabalha mais no parte noturna, né? Sim, parte noturna. Mas na parte noturna. Ah, quem falou que é mentira que ele lava a louça? Mentira. Quem falou que é mentira? Mentira mesmo. Quem falou que é mentira? É mentira? Quem falou que é mentira? Não lava, olha, João. Olha, entra na minha vida pra vocês verem. Eu vou mandar ele lavar uma louça aí pra vocês verem. É mentira. Pelo amor de Deus. É mentira e eu provo que é mentira. Diga, Marcelo. Queria perguntar pro João, pro pai. Pro pai. Você tá solteiro? Tô solteiro. Você não acha que você deveria arranjar uma namorada pra você ocupar a cabeça? Ele devia. Alguém que fosse tão ciumenta quanto ele. Desculpa. Como que você acha que... Aliás, como tá a sua vida amorosa hoje em dia? Não existe mais, nem quero. Ele acabou de dizer que não namora. Não, já foi embora. Ele não namora, quero mais esse problema. Não tá afim nesse momento. Não tô afim de namorar mais, ter esse problema na minha vida, mas ele é ciumento demais, João. Ele é ciumento demais. Ciumento demais. Eu vi uma cena um dia desse que o cara sai. O cara solteiro, sai com um carro esportivo que vale 2 milhões de reais. Aí depois mostra o cara que casou. Sai com um carro nacional, né, de 300 mil reais. Aí depois bota o cara separado, ele sai de ônibus. Entendeu? Quer dizer, o cara tá aí nessa história, ele tá batalhando, ele não quer... A vida tá bem, né, difícil. Hã? Ele tá bem pra caramba. Não, pô, mas o cara conhece aquele ditado antes só do que mal acompanhado, né, parceiro? Mas, exatamente. Mas, João... E tem mais, João, falar essa geraçãozinha aqui que o senhor reclama, esses Nutelinha. Eu trabalho desde os 15 anos, certo? Sou de família grande, trabalhador, trabalho de servente pedreiro. Quantos estão na sua de irmãos? Eu tenho 20 irmãos, João. Caramba! Tenho 20 irmãos. Da mesma mãe? Da mesma mãe. Da mesma mãe? 20 irmãos, parabéns, todo mundo trabalha. Sua mãe. Entendeu? João. E não tinha essa historinha de ficar com mimimi, não. Ia trabalhar. Agora que... Não pode Mas você falar. Não lembra o nome tira de todos os irmãos? Tira a mão todos, de lembra? Mim. Oi? Você lembra o nome de todos os seus irmãos? Ah, alguns. Não precisa dizer. Não. Pera aí. Vai ser. Se eu for falar o nome dos irmãos aqui, vai acabar o programa. Não, porque é muito. Não, 20 filhos. Não, é uma. Sabe o que acontece? Naquela época, as mulheres começavam a ter filhos muito cedo. A minha mãe, por exemplo, teve filho com 14 anos. Eu tenho uma irmã com mais de 90 anos. E eu nasci quando minha mãe tinha 46. Olha a diferença de idade.
né? Mais de quase 40 anos de diferença. É muita diferença. A minha irmã já era casada, já tinha filhos e tal. Quando eu nasci, minhas sobrinhas já estavam grandes. Entendeu? A minha sobrinha tem neta. Entendeu? Então, é complicado. É outra geração. Agora, eu vi que você tá falando assim, não, você quer falar, a menina da plateia aí? Fala, minha querida, fala aí. Bom dia, João. Bom dia, minha amiga. Eu acho que esse João aí é um encalhado. Bom dia. Quem? Caretão. Esse João que tá falando. Cadê quem tá falando comigo aqui? Fala na minha cara aqui, sua folgada. Você me conhece? Você é um encalhado mesmo. Você é um encalhado mesmo. Você tá discutindo com seu filho, vida, encalhado, rapaz. Caretão. Você é encalhado mesmo, ela não mentiu. Encalhado, encalhado e caretão, preconceituoso. Você é um homem da minha vida, encalhado. Oh, não, calma, oh, peraí. Recalcado. Por que é que ele tá encalhado? Por quê? Como é que você sabe? Nossa, que olha, ele não quer casar, não quer namorar. Ah. É um encalhado, é um caretão. Mas é dominador, ele é dominador, isso sim. Recalcado, a vida caretão. É dele, a vida é dele. É, você deixa quer casar ele. Pra folgar em algum homem. É o seguinte, homem, a vida, né? É dele. Sabe, João, fala um pouco. Sabe por que eu perguntei da vida amorosa dele? Sim, por quê? Por conta do segredo que ele vai revelar. Mas o segredo não tem nada a ver. Não, não tem nada a ver, mas ele, querendo ou não, vai interferir na vida do filho. Então, às vezes... Já tá até demais. Às vezes, João... Já tá interferindo. Exatamente, porque pra ele fazer o que ele fez com o próprio filho, é porque ele tá com muito tempo livre. É, você sabe o segredo, eu sei. Mas o auditório não sabe, o telespectador também não sabe. Ô, Maria Helena, bom dia, Maria Helena. Bom dia, João. Você tá ouvindo isso aí, Maria Helena? Tô ouvindo. Ele tem que ver o pai que a vida amorosa faz falta. Porque chega em casa, não tem com quem conversar, não tem como passou o dia, nada. Então ele fica em cima do filho. É isso. É isso aí. Mas mesmo a vida amorosa, não conseguia conversar, porque ela não parava em casa e ela também não dava bola. Ô, Maria Helena, pelo amor de Deus. O cara que tá solteirão demais, se habituou a ficar muito solteiro, não dá, né, Maria Helena? Não dá. É horrível chegar numa casa, abre a porta, não tem ninguém pra lhe dizer boa noite, um jantar na mesa, alguma coisa assim. É mesmo, né, Maria? É, Maria Helena, aí o cara sente até saudade dos bate-boca de vez em quando, né? É verdade. Não é mesmo? Exatamente. É, eu sei, Maria. É coisa assim, mas ele não quer, Maria. Ele tá curtindo a vida de solteiro, o pai. Agora ele... O segredo... Deixa vagabundo, isso sim. Não, o que que é? Desculpa. Não, mas, pode falar, pode João, falar. João, solteiro. Fala, você falar, tem uma fala, pode falar agora. O que você ia falar? Fala, pode falar. Diga, eu sou de desocupado. Alguém cadê? Com quem sair da noite? Você trabalha, não é? Chega em casa. Você trabalha, então, é? Trabalho, fala aí. Você não começou a falar? Termina? Por quê? Você devia mesmo. Você devia deixar de cuidar da minha vida, isso sim. Mas hoje é desocupado. Hoje é o seguinte, ó. Se você é revoltado porque o teu pai reclama disso, reclama daquele. A única coisa que eu acho, também não tô aqui pra te julgar, nem tenho esse direito. A única coisa que eu acho que você podia ter feito era estudar. Ainda tá em tempo, você é jovem pra caramba. Puxa vida. Ó, eu vi uma matéria de uma senhora com 85 anos se formou em direito. Sempre. Genial! Genial! Idade pra parar de estudar. Meu pai dizia: enquanto respiras. Meu pai era português, né? Enquanto respiras, tens que estar ativo. Entendeu? João. Então, eu adoraria sair pra estudar. Mas a questão é se eu não posso largar ele sozinho, por exemplo. Porque por se eu largar... Então, eu adoraria muito, tipo, mudar pra outra cidade. Mas por que você não pode largar ele sozinho? Eu não posso largar ele sozinho, porque daqui a pouco ele já tá ficando gagado. Que tá, isso? Já... O cara tem 53 anos, tá jovem? Ele louco, já tá ficando louco. Aí também assim, não. Não tem poder respeitar mais. Ele já tá ficando maluco. Ele já tá ficando maluco. Aí daqui a pouco vou dar ele gagado. Você tá maluco. Não. Ah, vou falar. Você quer real? Quer real? Então vou te expor. Então mais ainda. Sabe por quê? Dá essa desculpinha, mas não fala, sai. João, fala, sabe João. Por que não sai de casa? Por quê? Porque não se sustenta. Sai de casa então. Vai morar em Goiânia com a sua mãe, seu folgado. Vê se você consegue sustentar você um dia. Não tem dinheiro pra pegar um metrô. Agora fica falando, vou sair pro prazer. Dinheiro eu tenho. Quantos anos você tem? 24, já tem 53. Quem tá se sustentando aqui? Eu não preciso de você, não, rapaz. Meu, se eu te largar sozinho em casa, você taca fogo na casa tentando que fazer miojo. Que isso? Por que taca fogo na casa? Você acha que ele não tem equilíbrio? Sabe cozinhar, ele não sabe se virar, João. Não sabe cozinhar, a pessoa só sabe ligar o micro-ondas, né? Não sei, então. Hoje em dia fale tá fácil. Você.
Hoje em dia já tem aí. E outra, garoto, você vem aqui me desafiar aqui não, porque a minha casa é minha regra. Você tem que fazer. Você tá lá dentro do meu teto. Você estava aqui, você que veio querer me expor na TV, por quê? Que porque aconteceu? A gente não consegue conversar dentro de casa. Bom, eu só acho o seguinte, não conversa em casa. Eu acho que o auditório, se o auditório tá revoltado com o João, com o pai até agora, você imagina quando souber o segredo. Agora, eu acho que ele não fez o certo, mas vai entender o motivo. Quer dizer, eu não tô aqui para julgar ninguém, mas eu acho que ele não deveria ter feito isso. Mas, ó, o segredo tem a ver com colar de pérola. Anel caro e moedas de ouro. Anel, colar de pérola. Quem tem ideia de quanto custa um colar de pérola legítimo? Tem ideia, Marcela? Quanto nossa. Custa? Não, nossa. Não então, faço chuta. Ideia. 20 nossa, mil. Eu falei que você pensa 20 que mil. Que 20 mil? Mais? 20 então, mil colar de pérola? Não, 700 mil, João. Tem até demais. Tem, né? Tem, colar de pérola legítimo? Sim. Oh, esse segredo. Oh, esse colar aí tá de fácil, pérola. Hein? Anel caro, anel masculino. O colar de pérola, né? Quem marca. Até teve uma época da década de 60, quem marcou muito com colar de pérola foi a Jaqueline Onassis. É, colar de pérola. Bom, tem aí também um anel masculino, chiquérrimo, caríssimo. Quem usava anel assim era o Frank Sinatra, inclusive. É, quem usa também é o anel desse tipo assim, também artista, só pra. Ó, isso faz parte do segredo, hein, gente? Vai prestar atenção. É o Brad Pitt. Brad Pitt tem um anel desse tipo assim. E também, aqui, moedas de ouro. O segredo tem a ver com também isso aqui, carteira de trabalho. Ah, esse segredo não, é. Carteira fácil. De trabalho. João. Puxa vida, eu tenho carteira de trabalho. É. Que foi assinado em 1974, 73. Olha só, eu tinha 12 anos, 11 anos, por aí. Não vinha, naquela época podia menor trabalhar, né? Ó, outra coisa. Olha aqui. Coração dividido. Isso aí é coração o da minha mãe. Dividido. Isso aí é o coração da minha mãe. É, pode ser, né? E a carteira é pra pôr o trabalho dele. É verdade. A carteira eu sou o trabalho. É, a carteira de trabalho, pra ver se você toma vergonha e trabalha. Máquina de cartão. Pode ser de crédito ou de débito. Como diz aquela brincadeira lá do Gustavo Lima, que parece assim, eu não quero saber quanto custa. Eu quero saber quantas vezes eu posso parcelar ele. Não tem negócio desse. Então é o seguinte, aliás, um beijão aí pro Gustavo Lima, para todos os cantores, já que tá falando de um músico aqui, né? É, eu acho que a arte de intérprete é fantástica, né, gente? Qualquer tipo de música. Eu sou fã de qualquer tipo de música. Eu não tenho preconceito que eu não é um gênero musical. Eu gosto de todos os gêneros musicais. É impressionante. Minha mulher fala, João, você gosta de tudo? Gosto. Meu sogro é a mesma coisa. É impressionante. Eu gosto de todo o gênero musical. Ó, outra coisa aqui. Então, até foi com o segredo que eu falei aqui, ó. Máquina de crédito e débito. Máquina de cartão. Coração partido. Carteira de trabalho e todas essas joias aqui. Quem sabe o segredo que o pai vai revelar tá dos 100 reais. Se quiser João. A dica, eu dou também. João, você disse que quem usou essas alianças aí foram, tipo, pessoas como Frank Sinatra e Brad Pitt. Aliança não, anel. Anel, desculpa. Anel foi... Não, o Frank Sinatra usava. Já morreu, né? Não usa mais. Agora, quem tem um parecido também é o Brad Pitt. Brad Pitt tem um anel desse. Se isso aí é coisa que famoso usa, ele provavelmente arranjou alguém famoso e vai embora da minha vida. Não é. Errou não, hoje. Não, isso aí mas não é mesmo. Que é. Quem sabe o segredo? Ninguém sabe? Eu dou 200 reais. Eu dou 200, 200, 200, 200. Gente, ó, carteira de trabalho serve pra quê? Trabalhar. Muito bem. Coração partido quer dizer o quê? Ah, não, uma pessoa que dividiu o coração, nem traição. Separado. Dividiu, separou. Pra que serve uma máquina de cartão? Pra pagar. Pagar, boa, pagar. Não ajuda muito não, hein, Marcela, que você sabe o segredo. Pagar. Me diga uma coisa, João. Há quanto tempo... Pera aí, auditório, calma. Calma, senão vocês não vão ganhar dinheiro assim, tem que chutar. Calma, gente. Calma, auditório. O auditório tá em polvorosa. Calma, presta atenção na conversa aqui. João, há quanto tempo fez isso? 11 meses. 11 meses? Ele fez isso há 11 meses pro filho.
11 meses. Pagar há 11 meses, o pai fez isso, essa revelação que ele vai fazer pro filho. Você não tem ideia do que o teu pai fez com você, Jean? Não. Nem sonha. Nem sonha. Rapaz, você vai ficar tão furioso, mas tão furioso que você não tem noção. Mais do que eu já tô com ele. Não, vai ficar mais. Se você tá... Se é meu pai, eu ia ficar furioso. Ia respeitá-lo. Como sempre respeitei meu pai, mas eu ia ficar furioso. E triste, triste também, né, João? Triste no mínimo. Eu ia ficar furioso. Eu ia falar, pô, pai, não faça isso, pelo amor de Deus. Pode até ia ficar revoltado. Ia tentar sair de casa. Eu ia tentar sair de casa. Exatamente. Se você não saiu de casa até hoje porque você tá cuidando do seu pai, agora você vai sair. Agora você sai. Agora você sai. Não tem coragem. Ele não tem coragem? É a deixa. Não tem coragem de sair. João, depois do que você fez? Fala isso de novo. Ou você, ele tá falando que você não tem coragem. Pode falar. Fala de novo. Não tem coragem de sair de casa. Não consegue sustentar. Por que não tem coragem? Você que não quer repetir? Não sai de casa. Não tem você coragem. Você não sai de casa, tá vendo? Agora, sabe o que é, Jean? Ele põe num certo. Ele fez uma coisa aí, que na minha opinião, não é conveniente, inclusive até um pouco preconceituosa. Eu acho, tenho quase certeza do que eu tô falando. Eu não posso dizer que ele foi preconceituoso, porque eu não conheço eles, mas a atitude me leva a isso. Não sei porque você fez isso, João, mas cada cabeça sua sentença. Eu não aprovaria, mas... Pois é, João. Ah, mas sim, mas é... É outra coisa que me irrita também, tá vendo? Eu posso até dar um exemplo naqueles três objetos. Diga, diga. Caixinha de joias, presentinho que compra com meu dinheiro pra dar pra namorada. Compro mesmo. Carteirinha... É? Mas vem cá, você compra com o dinheiro do teu pai? Não, eu uso o meu dinheiro, na verdade, mas eu compro a minha namorada mesmo. Então, o dinheiro dele, mas o meu, ele sei o que é que ele faz, né? Mas vem cá, se ele trabalha na noite, tá certo que ele não deve ser muito bem remunerado. Mas ele ganha o dinheiro dele, ô João. Sim, o meu dinheiro. É o dinheiro dele. É pouco, é muito, é dele. Mas tinha que ajudar em casa também, né, João? Eu? Porque agora você é advogada... Não, tô falando como filho, né, João? Ele é filho, mora na casa do pai. O mínimo é ele colaborar com as... Não ajuda, não racha nada. Com certeza. Pessoa que mora na casa do pai com 24 anos, trabalha, ganha dinheiro... E só compra presente pra namorada, aí a sua vida tá muito cômoda, né? Então, tá... Olha, a minha vida não é vai só vai ficar até os 40 na casa do pai. Você acha isso? Não é só comprar presente pra minha namorada, cê não. Você mora com seu pai, Marcelo? Eu moro, mas eu então ajudo... Então você... Mas eu ajudo em todas as contas, João. Eu também. E você acha que eu também não faço? Você, eu acredito. Você acha que eu não faço? Eu também acredito no Juju. Eu pago, ajudo, limpo em casa, cozinho. Eu também limpo. Faz eu tudo. Também limpo, mas ele também não faz a parte meus dele. Meus irmãos como com 18 anos já ia trabalhar fora. Não, você faz o que com o seu dinheiro? Ele é filho único, João. Ele é filho único. Pessoa filho dois, João. Se tivesse dois, eu tava na roça. Ixi, Maria. Você faz o que com o seu dinheiro, Jean? Eu invisto em presente pra minha namorada. Eu invisto em investimento. Aí tá melhor. Não, isso não, eu concordo, João. Aí não dá, Jean. Quando a pessoa arruma uma guitarra, eu preciso. Aí não dá, Jean. Aí não dá. Eu concordo que é um investimento. O que você faz com o seu dinheiro? Eu invisto em presente pra minha namorada. Mas é um bom investimento, João. Hã? É um bom investimento. É porque você é mulher. Não é. É porque você é mulher. Eu acho um ótimo investimento. Se o dinheiro fosse teu, se você fosse a mãe dele, dinheiro fosse teu... Aí não ia achar, não. Então. Não ia achar, não. Primeiro, mulher já tem ciúme da namorada do filho, pra investir começar. Na namorada com o dinheiro dos outros é fácil. Que dinheiro dos outros? Eu uso o meu, Tá na hora dele revelar o segredo. É a última chance que eu dou pro auditório. Quem sabe o segredo? O segredo tem a ver com joias, cartão... carteira de trabalho, coração partido e máquina de pagar. Cartão, máquina de pagar. Cartão é pra pagar. Vai, quem sabe o segredo? O pai trabalhava demais. E achava que tendo joias pra esposa, ele podia exigir muito dela. Ela se cansou e foi embora. Não, mas é o segredo. É o segredo que o pai vai revelar pro filho. Eu não dou joia pra minha esposa. Essa joia é ele que dá pra namorar. Maria Helena, é o seguinte. O segredo que o pai vai revelar pro filho... Não tem nada a ver com a mãe. Ah, não tem nada a ver com a mãe? Esquece a mãe dele. A mãe não tem nada a ver. Ele vai pôr o filho na rua. O segredo é que ele vai mandar o filho embora de casa. Olha, nem vai precisar, porque se o filho tiver um comportamento assim... Se tiver um bril, né? Não, não diria isso também, né? Isso eu não diria. Mas tiver uma força maior, ele cai fora de casa. Ele cai. Quem sabe o segredo tem aí, Juju? Quem sabe o segredo também? Ah, você sabe? Qual é o segredo, minha amiga? Ele vai deserdar o filho. Vai deserdar o filho? Isso. Errou!
Errou! Muito bem. É a hora dele revelar o segredo pro filho. João, é isso que você quer fazer? Seria uma boa deserdar. Você tem certeza que é isso que você quer fazer? Tenho certeza, João. Vim aqui pra isso. Bom, preste atenção, auditório, que o segredo não é leve. É a última chance que eu dou. Você sabe o segredo mesmo? Qual é o segredo? Eu acho que o João está falido. Trabalhou muito, carteira de trabalho. Passou, a maquininha de cartão, passou cartão, comprou joias. Qual é o segredo? Qual é o segredo? João vai revelar para o filho dele que está falido. Errou! Errou! Errou longe! Errou longe! Tá pronto para revelar o segredo? Prontíssimo, João. Muito bem. Antes, Luciana, entra aqui, Luciana. Entra aqui, Luciana. Bom dia. Bom dia, João. Muito prazer conhecê-la. Muito prazer bem. Prazer, meu. Luciana, me diga uma coisa. Você ouviu a conversa aqui, você tá ouvindo no camarim. Sim. A conversa do pai e filho, né? Apesar que não tem nada a ver com a tua história. Você é vizinha da Larissa? Isso, quanto João. Tempo? Infelizmente, há 2 anos eu tenho uma vizinha fofoqueira que adora cuidar da minha vida. Agora eu vou dizer uma coisa pra você. Você tem certeza que você quer revelar isso pra ela? Absoluta, isso, João. Isso vai dar uma confusão desgramada. Não, é... Olha, briga de vizinho é séria, mas essa aí é de outro lugar. Vou lhe contar. A Larissa tá aí? Larissa, pode entrar, Larissa. Pode entrar, pode entrar. Bom pode dia, entrar. Bom João. Dia. Muito prazer, Larissa. Prazer é todo meu. Larissa, tá surpresa de ver tua vizinha aí, a Luciane? Não, essa louca. Não sei nem o que ela tá fazendo. A Luciane é louca por quê? Não sei nem o que ela tá fazendo aqui, João. Cara, vem te revelar um segredo. Eu vim aqui pra tentar resolver o que a gente não resolve lá, né, meu amor? Resolver o quê? Você sabe que você não me desce, que eu não gosto de você? Você é ridícula, você é ridícula. Eu que sou ridícula? Você adora cuidar da minha vida. Eu que sou ridícula? João, essa mulher, ela tem feito coisas que até Deus duvida. Pra você ter ideia, eu comprei um carro recentemente e ela tá cuspindo no meu carro, João. João, você é feio, porca. Você é porca. Larissa, você é feio. Desculpa. Peraí, auditório. Fala, Larissa. João, desculpa. Eu posso ter sido errada de ter feito isso. Mas aguentar as coisas que ela faz comigo não tem cabimento também, não. Mas um erro não justifica o outro. Não, sim, sim, com certeza. É, não. Eu posso ter sido errada, mas já ver as coisas que ela faz... Cuspir qualquer situação, não é nojento, não é bonito. João. Sim, não, não nojento. É, além de nojento, não é elegante. Você é uma mulher simpática, me parece Obrigada. Educada, aí não pode. Cada não pode. Coisa que essa mulher me faz, João. O que que é? Ó, eu faço minhas resenhas finais de semana, sempre, né? De lei. A bonita até polícia chama pra mim, João. Não. É parceira dos polícia, ela. João, me desculpa, eu chamo sim porque eu levanto pra trabalhar de manhã e essa bagunça fica... Até 3 horas da manhã. Eu não sou obrigada a ficar acordada até a hora que acaba a festa na casa dela. Ah, isso sim. O que acontece... Até que hora que faz festa na sua casa? Ah, João, depende. Vai até as 3, 4 horas da manhã. Vocês são vizinha de porta? De porta, João, infelizmente. E aí ela chama a polícia pra mim, ela fica apertando a campainha do meu apartamento. Ela mas gosta de cuidar da vida, mas por que você toca a campainha? Porque ela tá fazendo barulho? Você sabe por quê, João? Porque quando eu abro a porta da minha casa, tem bituca de cigarro, tem latinha de cerveja, tem garrafa. Eu não sou obrigada a ficar muito nisso. Ah, mas também jogar as coisas na porta do apartamento, não. Ela tem que ter educação. Consequência, né? Consequência. Jogar na porta do apartamento também não. Quer dizer, tá vendo? Aí as duas ficam errando, porque pelo menos o que vocês estão me dizendo. Uma não pode cuspir no carro da outra, primeiro, que é deselegante. E a outra também não pode fazer festa, jogar latinha de cerveja, pituca de cigarro na porta do apartamento. João, além de tudo, ainda sou obrigada a aguentar os 3 filhos dela, que parece que ela tem 8, né? Ah, minha filha, eu pago o meu aluguel. Mas é criança, deve fazer bagunça mesmo. A porta é meu filho ficar brincando mesmo. João, ela dentro da casa dela é uma coisa, mas os filhos dela fora de casa, esses dias até o senhor quase caiu no corredor de tanto brinquedo que tinha. Mas minha filha, o que é 3 crianças? Minha mãe teve 20, não dá agora vai encrencar com 3 crianças? Não, meu, mas minha filha... O problema é criança, o que você tem contra criança? Você precisa ter filhos, meu bem, isso é falta. Ó, eu não tenho problema nenhum com criança, mas só que ela tem que dar educação pros filhos dela, porque os filhos dela é igual... Meus filhos são Larissa, muito bem educados. Larissa, você mora com quem, Larissa? Eu moro com meu esposo. E seu marido comenta o quê? Ah... Fica de boca aberta com essa daqui. Só, ela seu marido só não gosta da situação? Não. Mas ele não se mete? Não. Ele mal não se ela mete. Sabe, tá certo João. Ele, tá certo o marido dela não se meter. Agora é o seguinte, ô Luciane. A situação, se o seu segredo for verdade, é verdade, né? É verdade, João. Ô Larissa, você vai precisar de muita reza. Mas vai você mesmo. Acredita em Deus? Você acredita acredito. Em Deus? Ainda bem, eu também acredito em Deus. É, eu respeito todas as religiões, inclusive até o ateu.
gente, é a opinião dele. Não acreditar em Deus, o problema é dele. Eu acredito muito em Deus. Deus já fez coisas maravilhosas na minha vida. E amém, continua fazendo. Agora eu vou te explicar uma coisa a você. Você vai precisar de Deus. Vai. Se é verdade, vai precisar de Deus. Vai precisar rezar muito. E de um terapeuta também. Quem reza aqui todo dia? Aqui? Eu. Fala a verdade, meninas. Olha lá, é bom. Você fazer uma oração, fazer uma coisa... Antes pelo menos, de dormir, né, João? Vai dormir quando acorda. Olha, João, não pra tem você... hora pra orar. Não tem hora. Quanto, mas escolha um... Pega aí uns 3, 10 minutos do seu dia e dá... E pede aí uma proteção pra vocês, que vai melhorar o mundo. Vai pra você ter ideia do ponto que ela chega, João. Eu faço as minhas resenhas finais de semana, ok. Ah. Outro dia eu fui levar o boy 3 horas da manhã embora. Você foi levar o boy? Fui, até o ponto de ônibus. A louca tava com a orelha colada na minha porta, será João. Será que ela tava querendo escutar alguma coisa? Vai mentira, saber. João. Mentira tava dela. Do boy da ela passa meu favor. Tava atrás do boy da outra. Vai pegar o boy da outra? Graças a Deus, não, agora João. Você meu marido pegar já o boy da outra? Querendo pegar o boy da outra. Meu marido já é suficiente pra... Por que você não convida ela pra festa, mulher? Às eu vezes acho ela que quer... é por isso que ela cagueta, porque eu nunca convidei ela. Eu acho que nunca. João, eu tenta nunca precisei convidar. Disso. Até parece que eu vou querer ser convidada pra festa e de nem pobre. Vai ser, nem vai ser. Bom, é o seguinte, eu acho isso... Você, muita gente vai ter a pavor aqui, vai ficar assustado com o segredo. Volto a dizer, o segredo da Luciane pra Larissa... É apavorante. Você conhece o segredo, né, Marcelo? Vai precisar de uma terapia também, né, João? Não, não só de Deus. Vai... Terapia de Deus. Mas eu acho apavorante. João, terapia... É, pode ser. João, depois eu que sou louca, né? Eu fiquei sabendo que ela deu até em cima do meu marido e ele que não quis. Seu marido falou? Sim. João, o marido dela quis. Tem pra mais de 50 anos. Você conhece o velho da lancha? É o marido dela. Idade, dela, né? Idade não é documento, João. O que eu quero com o seu velho, meu amor? Acho que você deve estar interessada nele, minha querida. Olha, João, agora eu vou contar. O marido dela já bate na minha porta pedindo dose, João. Dose isso de ele quê? Não conta pra dose você. Dose de quê? De cachaça. Fazer o quê, né, João? Ei! Ele vai na minha porta pedindo dose, João. Cachaça? Fazer o quê, mesmo? Né, João? Ela eu que convida, né? Dia. Ela que convida, né? Será que tá né? pedindo dose de carinho pra ela? Ah, deve ser, olha. Mas eu não que quero. É uma dose de carinho. Eu me banco. Quer ele que não eu quer. Me banco, eu não dependo de homem, você não, você se bem. Banca ou você é bancada eu pelos banco. Outros? Eu você eu se me banca? Banco, meu amor. Você se banca? Eu tenho meus com filhos. Auxílio? É, com auxílio? É da sua conta? Por isso que eu falei, cuida da sua vida. Não cuido porque você cuida da minha? Que eu cuido da sua vida. Você cuida da minha. Luciene. Oi, Marcela. Deixa eu perguntar pra Luciene. Você, nessas festas que você faz, quem cuida das crianças? Qual o seu papel então, de mãe? Então, eles vão pra casa da minha mãe. Minha mãe mora lá em Itapevi. Mas você como mãe, né? Porque você tem que criar as crianças, são os seus filhos. Sim, eu crio eles. Mas você tá falando que deixa com a sua mãe pra fazer aos festa? Aos finais de semana. Eu acho que é justo, né, meu amor? Eu sou uma mãe solteira. E meus filhos não estão sozinhos, não estão abandonados. Acabou, eu deixo né? nos finais de semana com a minha mãe. E a minha mãe topa de cuidar. Ela ama os netos dela. Ô, João, e aí eu faço a minha cestinha. Eu acho a Luciane uma mãe também folgada um pouco. Por que a Luciane é folgada? Por quê? Você, ela, todo final de semana, deixar com a mãe dela também não pode ter mas pera, pais. Mas peraí, Juju. Ela é mãe solteira. Ela, durante a semana, ela cuida dos filhos. Sim. As crianças estão com a avó. Ela tem que se divertir, ela é jovem. É. Se ela tivesse com um estranho, tudo bem, mas tá com a avó. Mas a mãe dela também precisa de um final de semana, porque é certo, é certo. Ah, verdade, Juju. Mas tem vó que pode ficar com os netos. Mas todo final de semana? Não, não são todos finais de semana. Não é todos, gente. São sim, todos finais de semana. Não é todos, não. Não, não é todos finais de semana. Eu amo e eu cuido dos meus filhos. Eu saio com eles também. Essa turma aí fica se metendo na tua vida? É, João. É, não tem que se meter na tua vida. Ela também se intromete na vida de todo mundo, João. Ela foi falar... João, ela foi falar pro marido da mulher que ela tava traindo ele. É, meu amigo. Você fez isso? E amigo, da onde? É meu amigo. Amigo da onde, João? Você foi falar isso? Lógico, ela tava traindo o cara, João. Você acha justo? Ele é meu amigo, eu tenho que dar amigo de você foi lá contar pro cara? Mentira, João. Ele é amigo dela, não é ex-namorado dela. Falei mesmo. É meu amigo, não é só porque ex-namorado. Não, foi namorado, amigo. Aí você contou... O que você falou pra ela? O que você falou pra ela?
que ela tava traindo ele na maior cara larga. Ele saía pra trabalhar, o outro entrava dentro do apartamento deles, João. Meu Deus. Eu tive que falar e eu falei mesmo. Não é amigo dela, não, João. Passa as informações lá na vizinhança. Como é que é? É, ela é fofoqueira. Não. E ainda não. Fala que eu tomo conta da vida dela. Não, repassa informações. Porque... Isso foi. Mas se o cara é amigo dela, ela foi lá e contou. Não é amigo dela, não, João. É isso que ela fala. Ela não é amiga de ninguém. Se não fosse meu amigo, meu amor, ele tinha continuado com ela e não tinha acreditado no que eu disse. Ponto. Não é amigo dela, não. E o que você tem a ver com isso? Fala pra mim, o que você tem a ver com isso? Tem uma senhora que nem toma, você toma conta da minha. É verdade. Agora uma pergunta, eu não tenho nada com, cada um faz o que quer. Agora, ô Larissa, é verdade. O que você tem a ver se ela foi falar com a mulher lá, com o cara, sobre porque a mulher dele? Ela fala que eu tomo conta da vida de todo mundo. Mas quem toma conta da vida entendi. De todo mundo é ela, João. Então ela também toma conta da vida dos outros. Fala, minha amiga. Bom dia. Eu acho que essa morena aí, ela tá folgada. Porque se ela é solteira, porque ela tem 3 filhos? Porque ela tem que jogar pra mãe dela cuidar. Eu acho que ela tá errada isso e outra que ela também... Concordo, senhora. Olha, eu acho que a senhora tem cuidado da sua vida e dos seus netos, viu? Eu cuido da O problema é que a senhora não tem netos pra cuidar, Eu tive netos. Então cria os seus netos. Não, ele tem mãe, tem pai. Se ele tivesse pai... Os meus filhos têm pai e têm neto. Concordo, senhora. Eu nunca cuidei do neto meu, porque... Se põe no mundo, cuida, porque quando eu tinha os meus... E eu cuido dos meus, senhora. Eu tenho bisneta, eu tenho 81 anos, não tenho, não sou a sua mãe que é boba. Que ótimo. Eu tenho até bisneto, mas nunca cuidei é e não vou mesmo. Cuidar. Você é muito folgada. Bom, a minha mãe não reclama, né? É a senhora que tem que reclamar. É o seguinte, ô Luciene, eu acho que se é verdade o teu segredo, é apavorante. Já vou dizer pro pessoal de casa, pro auditório, ninguém vai acertar esse segredo. É apavorante. Quando a produção me contou, eu, primeira coisa, já fiquei ligado, olhei pro alto, camarim, assim, falei, opa, calma aí, é coisa pesada. É coisa, precisa ter preparo emocional e espiritual. Vai por mim. Coisa é séria. Ó, o segredo tem a ver com vela, auditório. Eu vou dar R$100 pro auditório que adivinhar o segredo. O segredo tem a ver com vela. Uma vela. Vela branca, inclusive. Vela branca. O segredo tem a ver com foto antiga. Foto antiga. E tem a ver com celular. Celular. Vela branca. Foto antiga. Celular e cores. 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 Várias cores. Luzes. Luzes que apaga e acende. Peraí, parou. Opa, pelo amor de Deus. Peraí. Gente de Deus, só foi eu falar luz acende. A luz já começou a piscar a luz aqui, meu? Sua casa não tá com defeito, sua televisão não, hein? O problema é aqui o negócio. Pera, calma aí, gente. Para eu! Sabe que eu tenho medo dessas coisas? O ratinho também tem medo. Eu também tenho, João. Eu também tenho. Eu também. Eu não gosto dessas brincadeiras. Não, também não gosto dessas brincadeiras, não. Respeito. Não apaga a luz, meu. O pessoal pensa com defeito a televisão da pessoa, meu. Não apaga a luz, não, meu. Ô, seus palhaços. Deixa a luz assim. Nada do que ela não mereça, João. O segredo tem a ver com vela branca. Tem a ver com luz. E tem a ver com foto antiga e celular. Quem sabe o segredo? Eu dou R$100. Pera aí, fala, meu amor. Fala pra ela. A máquina de revelar fotos antigos. Errou. Ela não sabe o segredo, minha amiga ali. Quem sabe o segredo? Eu dou R$100. Tem a ver o segredo com vela branca. Você assina, normalmente você acende vela branca pra quem? Pra quem você acende vela branca? Pra santo? Também, não sei. Essa doida deve estar fazendo coisa errada. Nada que você não mereça. Quem sabe o segredo? Não sabe? Ela vai revelar agora, hein? Eu acho que é macumba. Não, errou. Errou o segredo. Se fosse, errou. Tá repreendido. Errou. Em nome de tem Jesus. A ver com vela. Gente, vela branca normalmente se acende pra quê? Pra que se acende vela branca?
Bom, o auditório não sabe. Ninguém nem sabe pra que acende a vela branca. Aí que não vai acender, acenta o meu. Ô, João, essa vela branca deve ser o fogo da vizinha dela. É, vou atrás do namorado. Ô, Maria Helena. Posso fazer? Tudo bem, Maria Helena? Mais uma vez. Vela branca é pra quê, Maria Helena? Diz pra mim pra que serve pra uma vela branca. Hã? Pra defunto. Isso, Maria Helena. Ô, Maria Helena. Maria Helena. Só se ela estiver querendo me matar. Pra quem, né? Já morreu, né, Maria Helena? É, exatamente. Falta, né, pra você. Tá, e luzes, várias luzes. Luzes. Pedindo iluminação pra ver se a outra larga do pé dela. É, pedindo iluminação, boa. E celular, Maria Helena? Olha, ela deve estar pedindo pelo celular, assim, uma. Que alguém dê uma. Ensine ela a fazer alguma coisa pra se livrar da vizinha. Errou, Maria Helena. Você quase acertou, mas ia errou. Ia ser bom se eu me livrasse dela. Quase acertou. Sabe por quê? Você foi a única pessoa do auditório até agora que pelo menos levou um raciocínio certo do segredo. Mas errou. Ah. Errou, senão eu te dava 100 reais. Mas errou, Maria Helena. Gente, o segredo é do balacobaco. João. Fala. Você acredita que uma vez eu fui sair pra fora da porta da minha casa? Ah. Ela estava deitada lá, bêbada na porta da minha casa. Quem estava bêbada? Uma vez só. Ela aconteceu isso uma vez. Uma vez mas nada. Esse é o problema dela. Ela te prejudicou em alguma coisa. Pior não é nada. Ela ainda vomitou na porta da minha casa. Quem Nossa, teve que limpar que foi pra quem cospe no carro dos outros, né, João? Quem acho que isso ainda é pouco. Sou eu. É. Deixa eu o filho com a avó pra encher a cara. Mas vem cá, mas isso é, aí já não foi legal. Agora ela ficar de pileque, ficar todo, o problema é dela. Ninguém tem nada que abençoar. Agora, você vai ter que. Você gosta de rezar? Sim. Fala Sim. no microfone. Você gosta de rezar? Sim, muito. Então vai precisar mais. E muito. Vai precisar muito. É, essa louca. Muito. Delinquente. O auditório não adivinhou o segredo, né? Louca mesmo é você, falando que a Maria Helena ridícula. Quase acertou. Porque o segredo tem a ver com vela branca. Vela branca acende-se pra Será outro. Que não é chifre? Pra não. Do chifre? Não, que não? É isso. Ô, João, pelo amor de Deus. Você já tá enrolado com o teu filho aí. Aí você ainda vai dar palpite pra vizinha. As vizinhas já estão em pé de guerra. Senhor? Tá pronta pra revelar o segredo, Luciana? Eu estou, João. Eu revelo qual o primeiro segredo agora? Da Luciana. Ô, auditório. Do pai ou da Luciene? Do pai? Voltei João aqui. Ó, Cléder. Oh, Cléder. Ninguém do auditório sabe o segredo. De nenhum dos dois. Ó, eu vou dar 300 reais pra quem adivinhar o segredo do pai. Que ele vai revelar agora. Eu vou dar 300. Quem sabe? 300. Tem que saber mesmo, não é? Ó, o segredo tem a ver com joias. Carteira de trabalho, coração partido e máquina de pagar cartão. Quem sabe o segredo? Agora, tem que ser agora. Eu acho que ele vai dar uma carteira de trabalho pra ele e uma máquina de dinheiro e mandar ele errou, embora, errou, coração errou, partido. Errou, ah, errou, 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 errou. Qual é? É a última chance, qual é o segredo? Eu acho que ele vai revelar pro filho dele que ele tem uma dívida pra ele pagar. Errou! Eu já sei. Errou também! E a joia? Tem que ver a joia. Joia feminina. Joia feminina. Anel. Moedas de ouro. Carteira de trabalho. Coração partido. E também uma máquina de cartão. Maria Helena, qual é o segredo, Maria Helena? Ele está saindo com uma das namoradas do filho. Ele está com a namorada do filho? Ele dá pra Como é que é, Maria Helena? Fala pra mim de novo. Ele está saindo com a namorada do filho. E está dando joias pra ela. E o filho vê as joias e fala, ai, que lindo. Se ele soubesse que ele está sendo traído... Deve ser. É isso, Maria Helena? Eu acho que é. Pela cara dele. Errou, Maria Helena. Errou. Gente, eu dou 500 reais. 500 reais. Quem sabe o segredo? É a última chance. João, deve Oi. Ser mesmo, porque ele tem uma cara de sem vergonha. Quem? A coisa da sua vida, Barraquinha. Quem tem cara de sem vergonha? O João? Sem vergonha. Se ele fez isso, vai ilustrar o carro que você cuspiu lá, cuidar da sua vida. Né, de cuidar da vida dos outros. Tá falta a comenda aqui no Vai cuidar da sua vida. Amigo. Você não tá dando conta, né, de seu recado. Na porta da minha casa, então tá tranquilo. Você não tá dando conta da sua vida, quer cuidar da minha. Vai cuidar do seu velho, que aquele velho ali. Cuida da vida dela aí. Vai cuidar do seu velho. Dá a mão pra ela que você...
vocês dois combinam. Eu acho que você tá querendo entrar na minha carteira também. Não vou pagar isso, não. Tá querendo pegar esse velho também, né? Não, não preciso. O meu já é suficiente. Já faz tudo que eu quero. Não parece. Você tá de olho no velho? Ou você tá de olho no meu? É, não. Eu percebi mesmo, viu? Vem com esse papo doce. Eu já falei que quero ficar sozinho. Pode ir embora. O nome da lancha é o velho dela não tá dando mais conta, não, viu, João? Coitada. Bom, é o seguinte. Ninguém adivinhou nenhum dos dois segredos. O João vai revelar o segredo pro pai agora. João, tá pronto? Prontíssimo. Gente, ó, silêncio. Silêncio. Porque ele vai revelar agora o segredo. João, do jeito que você quiser, como você quiser, pode revelar o segredo pro seu filho. Quero ver. Auditório, silêncio, cê, hein? Você quer ver? Você vai ficar super surpreso. Sabe aquela menininha que você ia sair menininha lá? Nada, o nome dela aquela Lídia, garotinha? Respeita. Ela peraí, calma. Eu não entendi. O que foi que você falou? Sabe aquela garotinha que você sai lá? A Lili? Lídia, o nome dela, ah, respeita. Ah, não importa. Sabe a Lili? Quem é essa moça? A namorada Lídia dele. Lídia é minha namorada. A namorada dele faz 11 meses que ele namora, que é apaixonado. Tá. Aquela menininha lá, garoto, não passa de uma menina CLT. Ela tá na minha folha de pagamento. Eu pago pra ela pra sair com você faz 11 meses. O quê? Sabe 11 meses? O que sabe que foi? Porque eu desconfiava de você era gay, tá bom? Você só bebia dentro do quarto tá com os outros. Que história eu paguei é essa? A menina que pra sair gay? Com você 11 meses. História... Peraí, calma. Senta aí, calma. Não, não vou sentar não, João. Que história é essa? Ah, 11 meses? Tá minha namorada, você me... Não, ela me ama. Não, você tá maluco. Que história é essa? Peraí, senta. Senta, como eu vou sentar agora? Calma. É o seguinte, você tá dizendo que você paga para essa jovem ser namorada dele? Eu pago, João, faz 11 meses. Nada contra a opção dele. Só como a gente não tinha diálogo, nada, eu não conseguia chegar a ter uma conversa com ele e eu tava em dúvida. Porque é só com os amigos. Nunca vi ele com namorada nenhuma, entendeu? Ah. E, como disse, nada contra. Se ele fosse realmente gay, nós íamos conversar direitinho. Ah, ainda não tem bem, problema nenhum, tá? Só que foi um jeito que eu achei de trazer ele pra mim, entendeu? Um jeito de descobrir, de ter certeza mesmo. Ah. Faz 11 meses que eu pago pra ela. E quer saber? Se ele morre de amor por ela mesmo, eu acho que esse amor vai acabar, porque eu vou parar de pagar ela, tá bom? Que coisa. Você nunca te confiou de nada, Jean? Não. Jean, vai ali, vai lá que você não tá bem. Vai lá. É, tá, essa geração... Vai lá que ele vai desmaiar. Aí eu não quero que desmaie no palco, pelo amor de Deus. Vai lá. Jean, vai lá. Ela me ama. Jean, vai lá. Ela me ama. Produção ela, tá maluco. Ela morreu pra mim. Eu quero ver. Quero você ver. Tá doido? Meu. Peraí, calma. Calma, meu. Calma. Que morto o quê, rapaz? Você nem fala essa ameaça pro teu pai que é... Isso que é pai, hein, João? Bom, eu não tô aqui pra julgar ninguém. Agora, e o seu segredo? Tá preparada pra ouvir? É meu segredo. Não, eu tô falando. Ela tá preparada pra ouvir? Você acha que você tá preparada pra ouvir o que você vai ouvir? Tô preparada, João. Então, preste atenção. Auditório, a última chance que eu vou dar pra vocês. O segredo tem a ver com foto antiga. Bem antiga. Vela acesa, luzes e celular. O que que tem a ver? Quem sabe o segredo? Tô R$500. R$500 pro auditório. Você sabe? Pode rir. Diga aí. Vamos lá. Quem é da plateia? Levantou a mão. Qual é o segredo? Velório! Errou! Você tá preparada para revelar o segredo? Muito bem, prestem atenção o que vai acontecer aqui agora. Ela vai revelar o segredo. Calma. Você quer alguma coisa para perguntar? Posso? Antes ela revelar, então sim. Pergunta, pode última perguntar. Última pergunta. Ah. Quem chegou primeiro na vizinhança? Quem chegou depois? Quem já morava? Eu cheguei primeiro. Você chegou primeiro. Isso, aí ela casou com esse velho da lanche e tá atazanando minha vida já tem 2 anos. E vocês nunca se deram bem, nem no começo? Não. Definitivamente não. Não tem nem como. Eu acho que é uma situação. As mulheres tinham que ser mais unidas, né, João? É. Pois é. Porque você vizinho, falou principalmente. Que você... Né? Exato. A outra passou mal na porta da casa da vizinha, nem pra ajudar também, pois sabe? É. Pra ter uma solidariedade. Eu vou ajudar? Porque... Ela Lógico. Pede pros machos que ela coloca dentro da casa dela ajudar ela, você, porque eu não sou obrigada. Você, não. O você, problema dela é você, falta de macho. Você não é obrigada. Graças a Deus, não. Você não é obrigada, mas você tem empatia com uma outra mulher que tá na porta da sua casa, no chão. Sim, tenho é com outras mínimo. Pessoas, com ela não. É uma coisa complicada. E esse segredo é assustador, hein? Exatamente. Esse segredo, esse segredo... Você merece segredo bem mais, eu bem é mais. É assustador. Só quero ver o que você tá aprontando, sua luta. Eu acho esse segredo assustador.
Eu acho. Eu também. Você também fazer sabe. Fazer coisa você pior sabe. Ainda. Então, bom, é o seguinte. Tá preparada? Sim. Olha, eu não gosto de brincar com essas coisas. Sempre disse isso. Não é de hoje. Quem me conhece na intimidade sabe. Eu não gosto de brincar com essas coisas. Agora, que é uma situação que essa moça vai precisar ter que rezar muito, vai. A Larissa vai ter que rezar muito. Meu, se ela acredita, vai tô ter que rezar. Tô até suando, muito. João, de nervoso. Ah, tá mas... na cara dela. Não, isso não vai coitada. Fazer. Não perde, aí ai, você perde coitada. A razão. Não vale a pena. Não, qualquer tipo de agressão não vale a pena. Tem certeza que você quer fazer isso mesmo, revelar? Sim, João. Tá bem, Luciana. Mas eu queria chamar o Leonardo aqui. Leonardo, entra aqui, por favor. Bom dia, João. Bom dia. Sente ali, Leonardo. Leonardo, é o seguinte, nós estamos aqui com uma situação... Já tivemos um caso aqui de família aqui, que foi o caso do pai, revelando o segredo pro filho, que não foi nada agradável, né? Imagino. E agora tem a história dessas jovens, no caso a Luciene, vai revelar pra vizinha dela, né? Pra Larissa. Uma situação nada agradável, nada agradável. E perigosa. Eu acho que não deve se brincar com essas situações. Mas cada um sabe o que faz da vida, né? Agora você tem um segredo pra revelar pra sua irmã? Tenho, João. Tenho um segredo pra revelar pra essa louca aí. A tua irmã? Ela é mais velha ou mais nova que você? Ela é mais velha. Mais velha. Sua irmã é louca? É louca, João. Na sua opinião? Na minha opinião. Eu não sei, porque eu não tudo conheço. Tudo que eu vejo, tudo que ela mostra, pra mim ela é louca. É verdade isso? Verdade, João. Leila, entra aqui, Leila. Entra aqui, Leila. Entra aí, louca. Bom dia, João. Bom dia, Leila. Você é trouxa, hein, querida? Pra uma vizinha dessa, eu dava na cara dela. Você tá vendo aí, João? Tá vendo isso como mesmo. Ela é louca? Já começou. Ô, Leila, mas... Eu louca? Que exatamente. Você é um desocupado. Olha o que você já entrou mostrando aqui. Me trouxe aqui pra passar vergonha. Já entrou mostrando a louca que ela é, já. Desempregado, não faz louca, nada. Louca, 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 louca. Por isso que eu sou louca. Pra mim você... Louca e barraqueira ainda. Eu não acho barraqueira. Eu barraqueira, né? Eu barraqueira, barraqueira. Sou tão barraqueira, João. Barraqueira. Ai, por isso que eu sou barraqueira. Continua falando, coloca ele dentro da casa de vocês, pra vocês verem o que eu tô passando. Querida, João, você quer falar de mim? Licença, João. Ele fica trancado no quarto o dia inteiro. Eu nem sei o que se passa dentro daquele quarto. Mentira, porque nem a porta João. Ele abre. Mentira. Nem mentira. A porta ele abre. Ele eu é um sem vergonha, mentira, descarado. João. Mentira, eu não fico no quarto. Descarado, incomodado. Eu não fico o dia inteiro no você quarto. É você é incomodado. Você fica mentirosa, no quarto. Barraqueira fica. E crequeira sou ainda. Barraqueira mesmo, porque eu te acoito dentro da minha casa. João, já entrou mexendo com os outros tão barraqueira que é. Eu cedi um espaço na minha casa pra ele, até ele procurar um serviço, porque nem capaz disso ele é, né? Eu cedi um espaço lá João, pra ele. João, eu trabalho, e até João. Hoje, ele não se move, não tira a bunda dele da cama. Preguiçoso. Pra ir buscar um serviço. E você faz o quê? E você faz o quê? Não coloco uma mistura dentro de casa. E você faz o quê? Não coloco uma mistura dentro de casa. É, o café da manhã que você tomou hoje foi eu que comprei, tá, querida? Sabe por quê? Ah, porque se não fosse sabe por eu, nem você café comprou? Da manhã tinha tomado. João, pra você ver que ele é tão desempregado, até o meu ventilador, que eu nem cheguei a usar, ele vendeu. Seu ventilador? Sim, meu ventilador. João, eu tenho ventilador nota é de meu, tudo. João. Eu comprei. Eu tenho nota, eu João, comprei. De tudo. É meu tem nota ventilador. Do quê? É tem nota meu do quê? Ventilador, ele agora vendeu. Agora você vai provar, porque se ele você não vendeu. Provar, eu vou trazer você aqui pra desmascarar ele a louca vendeu. Que você é. Ele vendeu. Vai saber se não é por droga. Vendi mesmo. Por droga, não. Não fala assim aí do seu não. Irmão. Sim. Aí não. Não fala assim pro seu irmão. Eu não vi nada. Nunca vou fazer. Isso é ofensa. Você tá ofendendo seu irmão. A única coisa que ele comprou foi uma mistura. Por isso que eu falo, ela é louca. Você tá ofendendo seu irmão. Porque eu te aguentei até hoje. Ela porque, é louca. João, nem minha mãe aguenta. Esse menino dá trabalho desde quando nasceu. Não sei porque ah, eu abri as portas da minha casa pra ele. Fala aí que trabalho que eu tô dando. Mostra ele. Pra mim que trabalho que eu tô que dando. Trabalho? Pessoal, fica deitado. Não trabalha, não lava o capo, não lava um copo, não lava um prato. Querida, sequer, se aquela casa tá entendeu? Limpa, foi porque eu cheguei na seu marido pia pra beber uma água. Cheguei na pia para beber uma água. Um lixinho com barata, bicho de arroz, aqueles bichinhos que dá de arroz. Você vergonha. Oh, pelo amor de Deus. O auditório fica chamando o rapaz de folgado. Vocês nem conhecem o cara, meu? Como isso é que mesmo, eu isso quero mesmo. Ver, João, quem é o valente de levantar e falar na minha cara que eu sou folgado aqui. Só tem senhora aí, isso ó. Aí. Senta isso, aí, amiga. Senta aí, todo mundo. Senta, vamos brigar aqui nem agora. Nem precisa vocês de vão ninguém, aqui porque agora. Eu mesmo levanto pra dar uma cara. Você me colocou aqui isso, em rede nacional pra fazer tudo isso? Louca, louca. Pera sou aí. Louca mesmo. Isso eu sou louca ia coitar você na minha casa. Olha aí, rapaz. Na minha casa. Se ela se invadir aqui, meu Deus do céu. Vamos
pessoal! Pera, vamos não, vamos, vamos não, vamos não! Que vamos, que? Vamos nada, que vai nada! Mulheres do auditório, sentem! Sentem! Sentem aí! Pelo amor de Deus, senta aí! João! Ô, oh, calma aí, Marcela. Vocês ficaram, elas ficaram. Ô, meu, você provocou as mulheres, ficaram revoltadas. Ô, João. Viu como ele é desaforado? Marcela. João, posso falar uma coisa? Pode, ele é um desaforado. Você sabe o que ela fez? Ai, ela fala que eu não faço nada dentro de casa. Teve um dia, num sábado, que ela saiu 7 horas da manhã dizendo que ia arrumar um trabalho. E aí? Ela chegou meia-noite em casa dizendo que tinha ido atrás de um trabalho. Sabe onde ela tava, João? Aonde? Uma pessoa viu e me contou? Ela tava no forró. Sim, tava mesmo, casa, tava no forró. Mereço. E o teu marido? E o teu marido? Tava João, no forró. Eu mereço, sabe por quê? O teu marido foi junto? Sabe por quê? Lógico que não, João. Sabe por que eu mereço? Deixa ela falar, deixa ela falar. Sabe por que eu mereço, João? Eu trabalho a semana inteira, quem é mulher sabe. Cuidar de casa, filho, marido, não é fácil. É verdade. Então eu trabalho a semana inteira, então eu tenho o direito de se divertir. Largar o marido em casa e ir pro forró não é direito, não. Sabe que é, João? Peraí. Ele está com inveja que ele não pode dançar os passinhos que eu aprendi. Como é que é o passinho? Qual é o passinho que você aprendeu? Sim. Mostra aí pra nós, Lu. Como é que é? Meu! Aí, ó. Tá passando vergonha. Ele não tá. Vergonha. Como é que é? Vergonha é você. Faz aí que eu faço aqui. Como é que é? Nós dois. Faz aí. Faz aí, não. Faz ali. Faz ali. É assim? Isso, forrozinho. Eu mereço. Não é verdade, mulherada? Cuidar da casa, filho e marido não é fácil. Aprendi direitinho, aprendi direitinho. Vocês também devem largar o marido em casa pra ir forró, né? Pelo jeito. Ah, isso. Meu Deus do céu. Você, Marcela, o que, é que você quer perguntar? Você mora de favor na casa da sua irmã. De favor, de não, favor, querida. Ela é minha irmã. De favor. Ela, e daí? Ela não tem mais que obrigação que ela obrigação? Me ceder um espaço, tá? Quantos anos você tem? Não te interessa. Aí você tá sendo. Que desaforado. Primeiro, mal educado. Além de tudo, você não tem educação. Você para de ser intrometido e tomar conta da sua vida, não. Que aqui não tem nada a ver com você. Eu tô te fazendo uma pergunta, amigo. Intrometida. Sabe qual é o seu problema? Você sabe que você tá errado, aí você fica ofendido, aí você quer me atacar. Eu errado. Isso mesmo. A pessoa, quando não tem o que falar, ela ataca. É isso que você tá fazendo. Muito bem, Marcelo. O mínimo que você tem que fazer é ter gratidão pela sua irmã. Igual a minha irmã. A casa é dela, cara. Vai morar sozinho, pega suas coisas e vai embora. Vai tomar conta da sua vida. João Kleber. João Kleber. Por que ela não tira? Por que você não tira seu irmão de casa? Eu vou tirar ele. Ele não vai mais ficar. Ele não vai mais ficar lá. Um por vez, falando. Não precisa tirar não, tá, querida? João Kleber. João Kleber. Não vai ficar na casa de uma louca, não. Fala, Leila. Deixa eu falar. Pode falar. João Kleber, você nem sabe que ele me aprontou um mês passado. O que ele aprontou? Ele pegou e a gente tava... Mentira. Mentira? É verdade. Ele pegou, deixei ele em casa e fui passear com as crianças, né? Quando eu fui e voltei à noite, ele tá falando de mim, que eu fui pro forró, né? Mas quando eu voltei à noite, tava aquele barulho de som. E eu não sou de ouvir som na minha casa. Eu sou bem tranquila com as crianças, tudo, então não sou de ficar ouvindo som. Colocou um monte de mulher pra dentro. E o teu marido? Tava fazendo cara de cabaré. O meu marido, ele teve que fazer plantão. Mentirosa. Então eu peguei esse dia pra sair com as crianças. Quando eu cheguei à noite, tava fazendo minha casa de cabaré e colocando a comida que eu coloquei na boca delas. Eu posso explicar. Na verdade, eu não tava fazendo bagunça, não era festa, não era nada. As meninas que foram lá em casa, João, era pra me dar uma ajuda pra poder arrumar o quartinho lá que eu tô ficando lá no fundo. Ajuda? Que nem isso ela faz pra mim. Ajuda? Exatamente. Você que tem que fazer isso, rapaz. Era minhas amigas, João. Você que tem que fazer isso. O que você coloca? Um ovo. Um ovo ele coloca, que não dá nem pra dividir direito, porque eu tenho três filhos e um marido. Eu sou correria. Você é correria? Ai, João, ele é correria, realmente. Pera, Leila, fala o Marcelo. Não, você é o melhor homem do mundo, né? Você é o bonitão. Eu posso não tudo. Ser pra você, minha querida, porque não. Eu não te conheço, mas pra outras pessoas eu sou o perfeito, maravilhoso. Nossa, quem me conhece sabe, que tá, querida? O que, que a sua mãe acha de tudo isso? Eu acho que você deveria tomar conta da sua vida. Minha mãe nem aguentou. Eu vou falar com a sua irmã. Você não sabe conversar, né? Você só sabe atacar. Você tá se interrompendo onde você não é chamada. João, ele é tão... Sabe a correria dele? Um por vez, fala, Leila. João, a correria dele é do quarto pra sala, da cozinha pro banheiro e pra mentirosa, cama. Mentirosa, João. Essa é a correria dele. Você... Eu trabalho, tá? Eu saio 10 horas da manhã de casa. Trabalha do quê? Porque não... Deixa eu falar. Trabalha? Deixa ele falar, Leila. Eu posso deixa falar? Ele falar, meu. Ok. Fala. Eu saio 10 horas da manhã de casa, João. Porque eu não consigo sair mais cedo.
Eu até tento. Mas quando eu vou sair mais cedo na casa dela, a louça suja, o chão tá totalmente imundo, eu tenho que limpar pra poder sair. E o marido dela não ajuda nada? O marido dela é pior do que ela. É. Meu marido não ajuda, você tem certeza? Não faz nada também, João. Por que a pia tá suja tudo? Porque eu deixo a casa tudo organizado. O bonitinho à noite come, enche a pança. E a louça da noite, a sujeira ele deixa pra de manhã. E ele não faz nada, ele toma café, não faz nada. Então quando eu acordo, eu limpo a minha casa. Quando eu chego... Ele não limpa, ele não lava nem o banheiro, ele não lava nem prato que come. Bom, ele não lava o prato que come. Mentira, segura aqui, auditório, é o seguinte, presta atenção. Você de casa, inclusive você, Leila, presta atenção, Leila, aqui em mim. Okay. Você de casa, auditório, presta atenção. O segredo tem a ver com isso aqui, ó. Ó, o segredo tem a ver com isso aqui. Tem a ver com talher, tá aqui, talher, um prato, a palavra... barato, a palavra feminino. A palavra feminino. E aqui tem um prato, certo? Aqui dentro desse prato está a comida. Então o segredo tem a ver com a comida que está no prato. Sim. Que, tem a ver com talher. Tem a ver com barato, que é barato. E tem a ver com feminino. Quem sabe o segredo do auditório dos 100 reais? É o segredo que ele, o Leonardo, vai revelar para a irmã. Ninguém vai acertar. Quem sabe o segredo? Não tudo sabe? Sem cultura, ninguém vai acertar. Ele é um não, ridículo. Ninguém vai acertar. Isso ninguém. É uma loucura Chico, total. Eu difícil. Acho uma loucura total. Mas se esse é seu segredo, a gente tem que respeitar. Agora, a tua irmã vai ficar mais furiosa que já está. Eu já tô, João. Ah, eu já tô. Antes mesmo de revelar, eu já tô. Eu já tô. Auditório. Prato é para comer, o que está lá de alimento, certo? Então tem um alimento para comer. Delicioso ainda. É, bom, meu Deus. Deve talher, ser para ele, delicioso. Barato e feminino. Barato e feminino. E talher, você de casa já sabe o segredo, pensa bem. Ó, tem a ver com prato, aí o prato tem um alimento. E o alimento está debaixo disso aqui, eu vou mostrar. O alimento está debaixo disso aqui. Desta parte aqui do objeto aqui, né? Dessa louça. Tem a ver talher. Talher é para poder comer. Tem a ver com barato. Comida hoje é barata, gente? Não. Okay. Só quero ver o que você está aprontando, viu, querido? Okay. Seu ridículo. Ver, feminino. O que, que é feminino? É ridículo fazer isso. Você vai fazer parte. Eu tenho que mais é o que fazer, rapaz. Mulher. Isso. Tenho então, filho pra cuidar, casa pra limpar. Feminino, não tá aqui perdendo tempo com você. Feminino. Feminino, barato. Barato, feminino. Barato, feminino. Feminino, barato. Tem a ver essas duas coisas. Feminino, barato. Barato, feminino. Feminino, barato. Feminino, barato. Barato, feminino. Feminino, barato. Olha só. Talher, comida e o que tá debaixo dessa louça. Quem sabe o segredo? Sabe? Vamos ver. Vamos ver. Mas tem que revelar o segredo. Ganhar 100 reais. Qual é o segredo? Fala, minha amiga. É queijo. Errou. Barato, feminino. Feminino, barato. Tem a ver com feminino e barato. Tem a ver com feminino e barato. Mulher, ele leva a mulher. Você é fogo. Hã? Ele leva a mulher. O que, que tem jantar. Que ver? O que, que tem a ver o prato? Jantar. Errou. O segredo tem a ver com comer, alimento. Ninguém vai acertar. Ninguém vai acertar, ninguém. Mas nem chance. Diga aí, Maria Helena, qual é o segredo, Maria Helena? Ele vai levar uma mulher pra comer, uma pessoa a mais pra comer às custas da irmã. Só se for pra não quebrar a cara dele. Errou, Maria Helena, mas... Maria Helena, ó, feminino, mostra aqui, feminino, barato. Barato, feminino, prato. Alimento que está debaixo desse pires, para comer com talher. Qual é o segredo, gente? Olha, eu dou 500 reais. Para ter que revelar o segredo. Eu dou mil. Dou mil reais. Dou mil reais para o auditório. Mas tem que adivinhar o segredo todo. Tem que ser na íntegra o segredo. Ó, feminino, gente, presta atenção, auditório. Presta atenção. Ó, bota o dinheiro aí pra mostrar pra ela. Ó, mostra o dinheiro aí.
vai levar R$1.000. Quem acertar o segredo... Mas tem que ser o segredo inteiro, o segredo do Leonardo. Você, Leila, vai ficar furiosa, vai por já mim. Já tô ficando, João. Vai ficar muito mais. Vai ficar mais ainda. Hoje ele sai da minha o casa. O segredo tem a ver com feminino e barato. Barato e feminino. Associa, gente, associa. Feminino, barato, barato, feminino. Eu acho que ele associa. Deve estar fazendo balada na casa dela. Talher. Prato pra comer o que tá aqui. Coberto com uma louça. Essa é uma louça. Qual é o segredo, gente? Quem sabe? R$1.000. Vamos lá, sabidão. R$1.000. R$2.000. Ninguém vai acertar. Eu dou R$2.000. Mas tem que ser o segredo na íntegra. Porque eu não vou dar R$2.000 pra chutar, né? Tem que, a história, tem que saber o segredo. Mostra o dinheiro aí. Pode mostrar o dinheiro. R$2.000. Minha amiga, qual é o segredo? Você sabe? Ele leva uma filha pra comer em casa. Errou. Tomar conta da sua vida que é bom. Errou. Gente. João, qual é o segredo, minha amiga? Eu acho que ele pegou o marido dela e ela pra comer um prato, tem uma barata. Errou! Quem deve ter pegado o marido aqui foi errou. Aqui, ó, vizinha barraqueira. Tá pronto pra revelar o segredo? Tô pronto, João. É isso que você quer fazer? É isso que eu quero fazer e eu quero falar uma coisa, João. Pode falar. Nem a plateia e nem a vizinha barraqueira aqui, porque se eu fosse a Larissa, eu tinha acabado com a raça dessa vizinha aqui. Ai, meu Deus. Tinha acabado com a raça dessa. Quem tinha que acabar com a sua raça sou eu. É. Você me trouxe aqui em rede nacional fazendo eu passar vergonha. Mas eu me intrometi. Você também é intrometido? Você tá se intrometendo aonde você não é chamado? Ninguém te chamou. Ninguém te chamou. Ninguém te chamou aqui. Ninguém te chamou. Intrometido. Intrometido. Um por vez. Calma. Que João, foi? Eu recebo seguro-desemprego. Eu saí da empresa de 3 anos e 7 meses que eu fiquei na empresa. Agora pergunta pra ela. Depois eu que sou vagabundo e não falo, faço nada, né? Não passa 3 meses seguro. Empresa. Esse deve ser um também. Ele tá com inveja. Seguro, querida, o que você tá falando? Você João, tá vivendo seguro-desemprego. Cuidar da sua João. Vida, você quer cuidar da João. Minha, você tá vivendo seguro-desemprego, querida. Seguro-desemprego. João, deixa eu falar. Pode falar, Leila. Ele tá com inveja. Porque ele não recebe nenhum benefício. Filha, nossa, sim. Olha aqui, nossa, peraí. Por calma, isso que ele tá com inveja. Calma. Eu acho que ele tá querendo ter um Auxílio Brasil também, Júlio. Não, não é não. Não pronto. Tem nada a ver com isso aqui. Mas tem, ó, o segredo tem a ver com uma coisa extremamente desagradável. O segredo é o seguinte. Ele vai revelar agora o segredo para a irmã dele. Eu vou abrir aqui pra ver o que tá aqui dentro. Será que ele tá aprontando? Pode esperar. Pode esperar mesmo. Você vai gostar. Pode esperar. Você e a plateia. Quem quer comer o que tá aqui dentro? Quem tem coragem? Não, o 2.000 tem que ser o segredo. 2.000 tem que ser o segredo. Do 2.000 quer adivinhar o segredo. Qual é o segredo? Bom, como ele está desempregado, Leonardo, eu acho que Leonardo, como ele não tem dinheiro, tem prato, você que tem, comida, né? E mulher. É, levou a mulher pra comer no bom prato. Você errou. É um folgado. Errou folgado. Longe. Não vem não, seu errou Leonardo. Longe. Você é um folgado. Você é um folgado. Bem a cara vai dele. Trabalhar. E você é que é valentona? É bem a cara dele. Eu vou sim. Bem a cara dele. Eu vou sim. Eu vou. Olha só. Você deveria tomar vergonha na sua cara e trabalhar. Agora vai trabalhar. Vai trabalhar. Por favor, sai da casa da sua irmã, querida. Por que você não bate de frente com o homem? Só quer bater de frente com a mulher, o seu ridículo. Rapaz. Suficiente. Ele só quer bater de frente com mulher. Vai trabalhar. Você não é mulher. Você é folgado. Você é uma intrometida que fica sim. se envolvendo na vida eu dos outros sim. que ela é chamada. Você não é homem. Calma, mulher. Gente. Folgado. Isso não vale a pena. Calma. Bom. Ele pode ser folgado. Ele vai revelar. Ninguém adivinha o segredo. Fala. Não vão adivinhar mesmo. Cadê seu eu velho? Posso dar 10 mil aqui e ninguém adivinha o segredo. Eu vou dizer o seguinte. Ó. Ele vai revelar o segredo agora. Ele vai revelar. Ninguém prestou atenção no feminino barato. Barato feminino, feminino barato.
no prato, no que tem dentro, por baixo, desse... Dessa aqui. Dessa... É um... É, uma louça. E talher. Ninguém adivinha. Ô, Leonardo, você tem certeza que isso é uma prosperidade? Sim, João. Você está ciente disso? Absoluto. Você está convencido disso? Com certeza, João. Você sabe que a tua irmã vai entrar num estado aqui desesperador. Mas depois ela vai ver que eu tenho razão, ela vai gostar, João. Não, bom, vou ver nada, eu vou dar na cara dele. Você está ciente disso? Ele vai sair da minha casa da hoje. Da sua responsabilidade. Sim. Com hoje esse segredo. Hoje ele vai sair da minha tá casa. Tá pronto para revelar? Eu preciso revelar, João. Pode revelar o segredo para sua irmã. Pode revelar. Eu tô voltando aqui agora. João Cléder. E é o seguinte. Bom, auditório, ele vai revelar o segredo agora. Como eu prometi, ele vai revelar o segredo. Só que ninguém prestou atenção nessa dica aqui. Feminino barato, barato feminino. Barato feminino, feminino barato. Gente, debaixo do prato tem o talher aqui para comer. O talher, você vai comer a comida que está aqui. A comida que está aqui. A comida que está debaixo disso aqui é a comida do futuro. Tem a ver, é a comida do futuro. É a só comida se for do futuro dele. Tem a ver com o que está aqui, feminino barato, barato feminino. Pelos ninguém prestou anos, atenção. Muito, tá? Feminino barato. Feminino barato. Gente, barato é a palavra masculina. Qual é o feminino de barato? Barata. Barata. Tá pronto para revelar o segredo? Preparado, João. Pode revelar o segredo pro seu, pra sua irmã. Então, Leila, sabe aquele quartinho do fundo que você cedeu pra mim? Sim. Pra mim passar um tempo lá? Sei. O que, que você aprontou lá? Eu tô criando uma fazenda de baratas. Que nojo. Eu posso explicar, João. Você tá fazendo o quê? Tô criando uma fazenda de baratas. Nossa. No quarto que ela te prestou? No quarto que ela me emprestou e aquilo eu posso tá explicar. Cheio de barata? Sim, João. Por quê? E eu vou explicar. Porque eu vi uma matéria, João, que a barata, ela tem proteína. E ela e tá sendo estudado pra ela ser a próxima comida do futuro. Porque você vai tá louco? Por você tá criando isso dentro da minha casa? João, a barata quem é a próxima seu barata? Porco nojento! Eu não acredito que você me trouxe aqui pra isso! Você é louco! Você é louco pra mexer comigo! Você é louco! Eu cedi minha casa pra você fazer isso! Senta aqui, seu retardado! É a comida do futuro? É a comida do futuro e eu vou ficar... Nojento! Deve ser pro seu futuro! Isso daí é falta de higiene, João! Quem quer comer uma baratinha aí? Eu tenho criança pequena dentro de casa, seu porco! Por isso que eu fui nem falar e eu vi um monte de sujeira! Atenção! Quem quer comer um bolinho com barata? Aqui, ó. Uma delícia, gente! Aqui, ó. Proteína pro mata aqui, ó. Proteína pro corpo! Bolinho com barata! O que você tá fazendo? Que nojo! Você cedia a casa pra você! Pra você tá fazendo isso! Quer comer, João? Você não, tá não, errado. Não vai comer, não, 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 não. Você não, tá errado em trazer rede nacional, querida. João! Oi. João, não é certo o que ele fez! Ele tá criando dentro João, da minha casa, João! Tá eu tenho criança pequena, ela vai João. Viver nas minhas custas! Ele vai sair da minha casa hoje! Eu não eu quero sair. Mais você na eu minha casa! Sair. Eu não quero mais você na minha casa! Você está não errado, Leila. Você está errado! Leila. Não vai ali com a minha produtora! Vai ali, vocês precisam conversar! Vai que ele fica milionário aí! Ai, louca! Vai que você fica milionário, né, vou meu? Vou ficar milionário, João. Comendo porra. Barata. Comendo posso, barata. Pelos próximos fazer uma anos. Pergunta? Você come barata? Eu como barata e não só eu, João. E desculpa, mas são nojento. João. Porco. Elas duas, a plateia inteira, vai comer barata. É verdade. Pelos próximos anos. Come agora, então. Quero ver você comer agora. Pelos próximos anos. Come agora. Leonardo, vai lá. Vai lá antes que eles vão mandar você comer a barata. A festa vai dela vai ser barata, a festa é, da vizinha. A festa seu dela pompado. Vai ser barata mesmo. Bom, é o seguinte, agora chegou a hora de você revelar seu segredo. Agora é o seu. Gente, o negócio vai ficar pesado só aqui. Só quero agora. Saber o que você tá aprontando, agora o negócio vai ficar pesado aqui. Ninguém adivinhou até agora se o segredo prepara, dela, né? Eu dei R$500 pro auditório e ninguém acerta. Quer dizer, dei não. Eu dei pra quem acertasse. Ninguém acertou. Até agora não. Tenho mais uma chance. O segredo tem a ver, você de casa sabe o segredo? Você que tá em casa, tem ideia? O segredo tem a ver com vela acesa, reflete luzes para foto antiga
tem a ver com o celular. Você tá preparada pra revelar o segredo? Sim. É isso que você quer fazer. João. Tem com certeza. Certeza. Bom, só quero dizer que antes, no Momento Mara de hoje, a Mara vai dar dicas e ferramentas para lidar com as decepções que a vida pode trazer para você. No caso, você então vai precisar de ouvir isso. Ela vai precisar. Porque o que essa mulher vai fazer contigo é ela decepção. É uma louca, João. É decepção. Louca é você. Vamos ver. Ridícula. É com você, Mara. Bom dia, você na TV. Bem-vindos a mais um Momento Mara. Hoje, de pano de fundo, a gente tem a decepção. Como superar as decepções? Muito difícil a gente não se decepcionar com as pessoas durante a vida, né? Eu tenho uma amiga que diz que um dia todo mundo vai decepcionar a gente. A verdade é que a gente também decepciona pessoas. Algumas decepções são mais fáceis de superar, porque elas têm a ver com o perdão, né? Então, a pessoa nos decepciona, a gente pensa bem e fala, mas será que vale a pena acabar com uma amizade por conta disso? Outras decepções marcam a vida da gente, mudam até a nossa personalidade para sempre, que são aquelas decepções graves, né? É quando a gente descobre alguma coisa em relação aos nossos pais, uma traição amorosa, ou até aquelas decepções que mexem com a nossa moral, que mexem com a nossa reputação. A verdade é que, independente do grau de decepção, a gente vai sempre precisar alinhar ferramentas emocionais para superar esse momento. Então, eu vim aqui dividir algumas dicas. Uma boa dica é dividir o que você está sentindo com alguém que você confia muito, porque quando a gente externa o sentimento de decepção, a gente também elabora um pensamento. E, às vezes, se ouvindo, a gente descobre algumas saídas. Não deixe que esse pensamento obsessivo por essa decepção que você sofreu, tome conta de você por inteiro. Eu sei que às vezes acontece alguma coisa e a gente quer falar com todo mundo sobre isso. Mas o ideal mesmo é que cada vez que vem a dor do pensamento, você devolva com algum pensamento contrário, com alguma coisa boa. O ideal é não ficar usando essa decepção como pano de fundo para tudo que você for fazer. Esquece um pouquinho esse assunto. Viva os outros, que esse assunto vai se encaixar. Você vai ver. Essa decepção vai passar. Olha, partir para o ataque direto com quem te causou a decepção só vai trazer ainda mais dor. Então, foca a tua energia em atividades positivas. Vai fazer uma caminhada, marca uma aula de dança, traz alguém para dentro da sua casa que te faz feliz. Tem sempre, né, algum parente, uma amiga, alguém que é muito divertido, que vai fazer você rir. Procura colocar uma música. Acorda de manhã e já põe uma música, que é para focar a tua energia em outras coisas. Tem algumas decepções que também são livramentos. Tem algumas dores que a gente sente hoje para não sentir uma maior ainda lá na frente. Pensa nisso. Aceite. Nós não somos perfeitos, as pessoas não são perfeitas e a gente passa, assim, por muitos desafios. Mas lembre que você é a pessoa mais importante do mundo e você vai superar mais essa decepção. Se você gostou do Momento Mara de hoje, me segue lá no Instagram, @maraferrazoficial. Até o nosso próximo encontro. Viu só? Viu só? Parabéns, meu amor. Parabéns, Mara. Parabéns. É o seguinte, você vai entrar em choque. Você vai ter que saber lidar mesmo com isso. Você e mais quantas? Eu? Eu já sou suficiente. Você não aguenta um tapa. Bom. Tá pronta pra revelar o segredo? Tô pronta, João. Mas antes, muito bem, agora eu voltei. Não tem João, como Cléber, deixar Cléber de você revelar o segredo. Auditório não adivinhou. Gente, vela acesa. Foto antiga. Com certeza as pessoas já morreram, correto? Bem antiga. Luzes. Mensagem. Celular, dá mensagem. Qual é o segredo? Pode revelar o segredo pra sua vizinha. Larissa, a minha tia Maria, que faleceu, eu acendo vela para ela todas as noites. Eu converso com ela para que ela infernize a sua vida. Você é uma maluca. Lembra? Você é uma louca. Louca é você. Sua louca. Louca é você. Sua retardada. Eu vou sentar a mão você na sua é retardada. Cara. Retardada. Retardada é você. Você numa clínica. Por isso que, você o seu encanamento quebrou, nossa, lembra? Nossa, retardada. É, do seu banheiro. Tá repreendida é em nome minha tia, de Jesus. Tá? Tá eu peço pra em nome ela. De Jesus. Tá repreendido sua você, louca, sua ridícula. Você é retardada. Sai daqui. Você é retardada. Sai daqui. Tira a mão você de mim. É retardada. Tira a mão.
Sai daqui, você ou sua nojenta retardada. Nojenta é você, que coloca no seu lugar, sua catarrenta. Calma, calma. Ô, produção, vai lá. Ajuda aí, calma. Senta aí. Tira ela de lá. Não é legal. Você tá pedindo pra tu... Deixa a alma da tua tia em paz, não, meu. João. A tia Maria, ela gostava muito de mim. Sim. E então tem dado muito certo. Ela briga com o marido dela. Ela vive falando que as lâmpadas ficam apagando. Não faz. Silêncio aí atrás. A moça lá tá chata. Calma, silêncio, calma. Bom, é o seguinte. Agora você, meu amigo, minha amiga, você de casa pode ganhar R$500 ao vivo, esse QR Code aí, ó. Ao vivo, R$500. Você tem que estar logado no Rede TV Plus. Vamos lá, R$500. Atenção, são R$500. Ó, a qualquer momento, tem que ser rápido. Pegue a câmera do seu celular. Vai lá, pegue esse QR Code. Ligue aí a câmera do celular, pegue o QR Code, né? E aí você pode ganhar R$500. Inclusive, a produção do Rede TV Plus entrará em contato com o vencedor de hoje. Então vai lá. Ó, você tem pouco tempo, são alguns segundos só. Vai lá. Um telespectador vai ganhar R$500 ao vivo aqui agora, hein? Pega esse QR Code. Atenção, ganhou! Um telespectador ganhou R$500. Mostra aqui os R$500. R$500. Um telespectador, como eu disse... A produção do Rede TV Plus vai entrar em contato com o vencedor de hoje, ok? Brasil, meu auditório maravilhoso, obrigado! Fica com Deus, tchau, tchau, Brasil! Até amanhã! Tchau, tchau!